e reveja essa sua posição, porque esse projeto, ele está viciado desde a sua tramitação, na medida que sequer houve espaço para debate, sequer se sabe quem aprovou, porque não se tem nem o nome desses parlamentares. Foi um projeto de aprovação sem nominar os deputados. Como é que nós, que somos representados, não sabemos nem os representantes que resolveram aprovar esse projeto? Então, é uma medida muito grave, né? E como disse, ela vai na contramão do anseio da população, que já disse várias vezes nas ruas que não aguenta, que não suporta mais o combate à corrupção. E esse projeto, ele asfixia, ele amarra, ele amordaça as autoridades que hoje dão duro para combater esse flagelo que atinge tanto a sociedade brasileira.